O clero da Diocese de Porto Nacional esteve reunido desde segunda-feira 20 de março até hoje, quinta-feira 23, para a realização do tradicional Retiro do Clero, que acontece anualmente no período quaresmal na comunidade Sementes do Verbo em Palmas. Esse ano o pregador foi o arcebispo emérito de Mariana, Dom Geraldo Lírio Rocha, que trabalhou diversos temas como a comunhão presbiteral, a vocação sacerdotal, a missão da igreja e os desafios para os novos evangelizadores. Eu recebi com muita alegria o convite de Dom José Moreira para pregar o retiro do clero da Diocese de Porto Nacional. Mas minha alegria aumentou imensamente ao poder me encontrar aqui em Palmas com o clero da Diocese de Porto Nacional, conviver esses dias com os irmãos presbíteros, diáconos, juntamente com o bispo diocesano, esse momento especial de graça que é o retiro, quando nós procuramos afinar nosso ouvido para ouvir melhor o que Deus tem a nos dizer, quando podemos repartir entre nós o pão da palavra e o pão da Eucaristia, quando podemos vivenciar mais intensamente os momentos de oração, de reflexão, de autoavaliação, e onde nos reabastecemos para prosseguir em nossa caminhada de fé, na fidelidade a Jesus Cristo e ao seu Evangelho. Peço à Virgem Santíssima, Nossa Senhora das Mercês, que abençoe o bispo, o clero e o povo santo de Deus, desta querida igreja particular, a Diocese de Porto Nacional. Esse ano também é o primeiro retiro de Dom José Moreira como bispo de Porto Nacional. Olha, eu me sinto com a graça de Deus esse retiro. Praticamente o clero todo está aqui presente. E o nosso pregador, aqui Dom Geraldo Lírio, é um bispo que tem uma experiência internacional, da CNBB, do CELAM e tudo, como ele está animando os padres novos. Então, para mim, está sendo uma alegria, né, estar aqui nessa diocese com esse retiro, como eu estou vendo o clero todo unido e todo alegre com a orientação, a pregação de Dom Geraldo Lírio. Eu louvo a Deus, agradeço a Deus, que o Senhor das Mercês continue abençoando o nosso clero dessa diocese de Porto Nacional. Olha, o retiro é um tempo em que é chamado clero para uma parada. A palavra retiro é afastar-se das atividades. Isso aqui é um centro onde acolhe o nosso afastamento. E o retiro tem um tríplice dimensão. Primeiro é o recolhimento para uma vida de oração mais intensa. O segundo é uma renovação cognitiva dos conhecimentos teológicos que vem ao encontro da formação do presbítero, que é o padre, seu aspecto formação, teologia, conhecimento pastoral, doutrinário e também o conhecimento de toda a vida dele com relação ao bispo e aos colegas. E terceiro, é um momento de comunhão, de experiência com seus colegas. A gente passa tanto tempo sem nos ver, quando chega no retiro, é um momento muito feliz. Até tem uma incoerência, o pregador exige certo silêncio, mas a gente vê lá os colegas, a gente tem tanta vontade de conversar. Mas eu, por exemplo, eu rezo, medito durante a prédica. Passou, eu quero descansar um pouco. Aí, mas é próprio do bispo tá exigindo de nós, mas é uma beleza o retiro para o clero, se sai daqui pisando em algodão. Esse retiro espiritual do ano de 2023 está sendo uma benção para todo o clero de Porto Nacional e também a experiência do nosso pregador, Dom Geraldo Lira, um excelente pregador, e a importância do retiro para nós é para que nós também, como padres, possamos nos abastecer, né, dessa fonte espiritual, da palavra, né, é uma experiência de recolhimento, porque também nós atendemos aos fiéis, ao povo de Deus, né, para que possamos também dar sustentabilidade diante da nossa experiência mística, da nossa espiritualidade, fortalecendo cada vez mais para que nós possamos cada vez mais servir ao povo de Deus. Então, está sendo gratificante,
está sendo uma benção. E peço sempre à Virgem Maria, Nossa Senhora das Mercês, que é a nossa padroeira, para que intercede por todo o nosso clero da nossa Diocese de Porto Nacional. Louvado seja Deus por este retiro, por essa experiência tão gratificante que nós estamos passando. Então, este retiro é para nós um momento de muito fortalecimento, de riqueza espiritual, todo o clero da nossa Diocese de Porto Nacional, fortalecendo a vida dos seus presbíteros, os homens da palavra, os homens do sagrado, e nesse espírito de comunhão, depois, a gente reanimados, fortalecidos, voltamos para as nossas comunidades, para as nossas paróquias, para continuarmos a missão de Nosso Senhor Jesus Cristo, fortalecidos na Santa Eucaristia, fortalecidos na vida espiritual e no vigor da missão. Então também, por isso, nesses dias fortes, nós temos aqui o assessor, Dom Geraldo Lírio, nós temos a presença do nosso bispo, Dom José Moreira, que são também suportes para que o nosso retiro alcance o seu objetivo. Então nós agradecemos muito ao Senhor, agradecemos a proteção de nossa mãe, Nossa Senhora das Mercês, padroeira da nossa diocese, por esse momento tão rico na vida de cada um de nós e de toda a nossa igreja diocesana. Olha, motivo de muita alegria, o retiro do clero é uma oportunidade que nós temos de abastecer as nossas forças espirituais, aquilo que Santo Agostinho dizia, ninguém dá o que não tem. Então nós voltamos desse retiro mais fortes para as nossas comunidades. E é uma oportunidade também de viver a comunhão presbiteral, né, a comunhão com o nosso bispo, com o pregador, com os colegas, com os irmãos. E do ponto de vista, é uma oportunidade também de aprofundarmos na palavra de Deus, de aprofundarmos na teologia, de rezarmos mais, de adorarmos o Senhor e de conviver com os irmãos na nossa diocese. E a nossa razão, né, também como PASCOM, está ajudando mais uma vez, quase todos os retiros, nós conseguimos dar essa cobertura, né, da comunicação, do serviço, ainda na Catedral Nossa Senhora das Mercês, o ano passado, em outras paróquias que nós passamos também, dando sempre essa cobertura, trazendo essa informação e fazendo com que esse momento fique também registrado, que esse momento seja também levado à comunidade. Em tudo, Deus seja sempre louvado. O retiro teve a cobertura do jornal Porto Mídia e da Paróquia Catedral Nossa Senhora das Mercês. Abrirás o reino dos céus.